se bem. É isso que todos buscam, não? E buscam também a revolução? Ah, corremos atrás do amor. O amor que todos falam. Onde está o amor que todos sonham? Onde está você enquanto a revolução acontece? Provavelmente na sua cama. Quentinha, tão quentinha. A gente quer derrubar fronteiras. A gente quer aproximar as pessoas. A gente quer descobrir novas cartografias, novas formas de lidar com a cidade, de estar na cidade, de se relacionar uns com os outros. Usar dessas narrativas para se expressar, para dizer quem são, dizer o que querem. Eu tento filmar a cidade com o meu corpo, sabe? Eu preciso frequentar os territórios, eu preciso fazer deslocamentos geográficos na minha vida para filmar isso com o corpo. Então, antes da gente pensar uma descolonização da cidade a partir de um aparato eletrônico que a gente vai comprar ou de uma teoria que a gente leu em algum lugar, é importante que a gente tenha descolonizado o nosso corpo e o nosso viver primeiro, né? Nas práticas diárias que a gente faz. E aí, acho que só assim é possível descolonizar alguma coisa, propor colonizações efetivas de fato, né? É consequência do viver, assim. Não sei, acho que quanto mais a gente está livre, mais aberto, a gente acaba fazendo arte mesmo sem querer, mesmo sem saber. E o corpo é isso, né? O corpo transita nesses espaços, ele recebe essa energia, né? Esses códigos, essas histórias que estão ali impregnadas. E quanto mais você consegue dialogar com esses espaços, reconhecer seu corpo nesse lugar, perceber de que forma você pode interferir nesse lugar, né? E de que forma esse lugar interfere em você, interfere nas suas sensações, interfere no seu movimento. E a gente não tem como mensurar o que o espectador que está passando na rua está percebendo daquilo, porque são múltiplos olhares a partir de uma movimentação, né? De uma arte que esteja na rua. Eu adorei a ideia deles, eu adorei. São jovens que estão curtindo a preservação da natureza, das coisas boas da vida. São jovens lindos. Invisibilizou a Lagoa Mundaú. E cadê o pessoal da música, do cinema, da política, do teatro para dar visibilidade a isso? As águas, né, que colonizaram lagoas, né, que uniram as pessoas, né, que hoje as águas são as águas que diluem as pessoas. O imaginário marinho, ele dilui as pessoas, as relações. Isso é um fenômeno gigantesco que ele não é percebido pelas pessoas. Então, você tem o imaginário das águas, né, que ele é montado a partir de vários dispositivos, e existe toda uma marginalização de um outro imaginário, de uma outra lagoa que vive soterrada. Eu acho que isso é uma coisa fundamental. Você tem excesso de significação em todas as áreas, né, uma geografia riquíssima que ela não é aprendida, porque existe um apagamento dessas diferentes geografias por esse imaginário das águas. Isso é uma coisa fundamental, isso, porque isso é um fenômeno que ele não é visto, e ele não é pensado, e como ele não é nominado, não é apontado, ele continua operando. Outra coisa que eu acho que detona a visibilidade de Alagoas é o apartheid. Porque as pessoas vivem no apartheid, mas não percebem, que também tem uma consequência muito forte, que é quando você não nomeia o mal-estar, né? Existe um mal-estar muito grande a respeito disso, ele continua operando com muita força. Então, você tem movimento de hip hop, movimento de reggae, que quando eles vão falar do apartheid, muitos deles falam da África do Sul tal, e não falam do apartheid local, né? Então existe uma invisibilidade. Estou falando isso em termos de cultura urbana, né? A cidade, né? Ou as cidades só existem na experiência, né? É isso. Então, pensar em pistas, provocações, conselhos ou esperanças para a cidade, é pensar experiências para a cidade, na cidade, né?
É preciso viver a cidade. É preciso não ter medo de estar na cidade. É preciso gostar da cidade, inclusive, né? É preciso, talvez, até mais do que gostar, desejar a cidade, ter atração pela cidade, né? Mas a cidade como um todo, né? Não apenas para 1% da cidade, esquecendo todo o resto dela. É preciso desejar a cidade como um todo, viver a cidade como um todo, experienciar a cidade como um todo. Também cuidar da cidade, no sentido dessa atenção, né, para o que está acontecendo na cidade. E mais também, para o que pode acontecer na cidade. Né? Questionar as cegueiras, fazer rotas diferentes para ir para o trabalho. Caminhar na cidade, eu acho que é uma atitude política, né? Conhecer a cidade a pé, passear pela cidade, se perder na cidade, ir em bairros na cidade que você não conhece, enfim. Todas essas atitudes que parecem pequenas assim, mas eu acho que elas são muito deflagradoras de transformações. Como é que se entrecruzam o problema, por exemplo, da desindustrialização do país e aí a perda de empregos em massa, o problema da violência contra a mulher e, por exemplo, a repressão maciça hoje que o Estado faz em determinados segmentos, majoritariamente negros mestiços? Como é que representamos o entrecruzamento dessas questões e ainda a ideia de que talvez pudéssemos ter uma proposta de ainda sonhar com um projeto mais amplo de convivência, um projeto mais amplo de, sei lá, busca de um sentido em comum. A cidade é uma coisa muito grande. Então a cidade, ela necessariamente é um espaço político. Estar na cidade é disputar a cidade. E aí o que interessa pra gente pensar é pensar que, na verdade, isso tudo são narrativas. A gente tá disputando essas narrativas. É disputar como a gente se entende, é disputar o que a gente espera desse território. É através da arte, dos movimentos sociais, que a gente abre as possibilidades de outras realidades. Não é só pra cá que tem pra ir, tem outro lugar pra ir. E esse outro lugar pode ser individual, pode ser coletivo, pode ser de um pequeno grupo. Tem o Samuel Fuller, que é um cineasta estadunidense bem militante, dizia que o cinema é um campo de batalha. Eu acho que a cidade é um campo de batalha. Acho que eu não vejo um lugar que seja mais campo de batalha do que uma cidade. Não uma batalha, também uma batalha de guerrilha urbana, porque ela acontece com a polícia lutando, matando pessoas, com o tráfico tentando ganhar territórios. Isso acontece. Mas também não é uma batalha de valores, né? Uma batalha de valores que ela se dá nesse campo do simbólico. E aí eu acho que as ferramentas artísticas, elas são tentativas de afirmação de modos de vida possíveis. E aí o grafite entra falando num espaço onde o silêncio reina, onde as pessoas não conversam entre si, então é um grito ali que se põe numa parede. Uma intervenção artística na cidade é uma coisa que interrompe o fluxo natural do comércio e do trânsito. O uso da internet, por exemplo, ou de um filme, como uma forma de olhar para a cidade outra e te permite romper o olhar da cidade e, a partir desse filme, desse site, dessa informação, desse texto, você caminhar para a cidade com outros olhos. Então, eu acho que é a arma mais potente que a gente tem. Não é à toa que o conservadorismo tenta limitar e silenciar o máximo possível as manifestações artísticas quando ele tem poder para isso. Porque a arte é a grande potência, a grande criadora de mundos.
atrapalhava ele porque a gente pedia ajuda, nenhum passo. Aí foi quando a gente decidiu dançar por si só, entendeu? Quando a gente é mulher, a gente recebe vários tipos de preconceito. Mas esse preconceito, quem vai quebrar somos nós. A gente não pode esperar que ninguém venha e quebre por mim. É bom quando um vem e vem assim, poxa, essa atitude que você teve foi errada. Mas logo no meu começo, que eu comecei um pouco primeiro do que o Japa, o Japa já me acompanhou depois. Rapaz, eu quero ser um b-boy, representar mesmo geral na dança, levar a mensagem, a verdade. O cara troca ideia, mas você conhece muitas pessoas, ó, vários b-boys, o cara é tudo talentoso mesmo, a gente... Forma de transação é massa, velho. Ser b-boy é massa, não tem pra onde. É liberal, a gente se entende, a gente se respeita. Às vezes a gente chega, já tem outras pessoas. Aí a gente fala uma divisão, olha, se você puder, tem como você ficar mais lá pra trás, ele fica lá. Senão a gente, vamos, eu vou dar uma entrada ou você dá outra entrada. A gente divide, a gente se entende. A gente se entende, cada um dá uma entrada no sinal, a gente troca uma ideia. Normal, não tem concorrência não, cada um tem seu sinal. Mesmo assim, a gente tem esse tipo de preconceito, tipo, ou como vagabundo, ou às vezes a gente tá dançando e eles pensam que a gente vai assaltar eles. Entendeu? Então não tem muita diferença. A única diferença é que eu recebo palavras de ofensas, em questão de xingar eu como mulher, ou muitas vezes eu tô dançando, eles passam e dizem assim, ah, você só dança assim, você só dança aqui. Ou senão, uma vez eu tava dançando sozinha, eles mexem mais quando eu tô sozinha, aí eu tô dançando, aí eu passei, se eu for sair entre os carros, aí os cabeças entram aqui dentro pra você ganhar dinheiro, se você quer ganhar dinheiro mesmo, entra aqui dentro. Aí tipo assim, aí eu já, não, de boa, fazer esse trabalho não. Tá entendendo? Mas os meninos recebem a mesma coisa, tá entendendo? Os meninos passam, recebem os assédios dos homens, que gostam de homens, recebem esse tipo de proposta também. Eu já dormi, mas hoje vivo acordado. Não dorme nem cochila. Quem tem filho, quem tem filha? Na batalha, na guerrilha, defendendo a matilha. Tenho bagagem na mochila, sempre eu não boto pilha. Eu tenho leme, tenho quilha, o coletivo é quadrilha. São João e São Maria, Severino e Seis Maria. Explorados todo dia, achou que eu engoliria a iguaria, a medieval. Mediu e deu aval, a medida natural, que tá unilateral. Não. Bom dia. Aí. Velho, antes eu era meio que a parte, né, da cidade, assim. Era meio aquele cidadão que passava pelas coisas e reclamava o que eu achava ruim do sofá da minha casa. Hoje eu já busco mudar alguma coisa diante do que eu posso fazer, né? A ideia maior era ocupar, né? Podemos intervir, somos donos do espaço e podemos fazer a cidade a nossa cara, né? O mais legal é que aquilo deixa, né, no espaço, né? Nem a pintura em si, mas o que aquilo provoca nas pessoas. Principalmente as pessoas do local, né? Pinto num local que muitas vezes está abandonado e a galera já se sente acolhida, já busca acolher o próprio local, né? Você acaba, a arte acaba instigando a gente a cuidar do nosso espaço e das nossas pessoas, né? A violência aqui da Ibope, né? E enquanto muitas coisas boas acontecem, a gente não tá voltando os olhos para isso. Isso só contribui para esse clima de medo, de insegurança, né? E as pessoas são fechadas e não se olham e não se cumprimentam, né? Mas geralmente o pessoal é que tem medo de mim. Eu não costumo ter medo não, né? Eu tô no perfil das pessoas que causam medo. É muito fácil reclamar, né? Mas se a gente olhar sempre pelo lado negativo, a gente não vai fazer nada. Vai ficar reclamando a vida inteira. Seja em qualquer aspecto, é triste, né, ver a política do Estado, ver algumas coisas que acontecem, mas a gente tem que buscar fazer a nossa contribuição também. É uma forma de me afirmar no mundo, no espaço, de interagir com a comunidade, de trocar com as outras pessoas. E o processo também é muito bom.
desde de pensar em qual arte que eu vou colocar na rua, a aplicação, as pessoas que eu encontro e tenho a oportunidade de conhecer, como aqui na comunidade do Reginaldo. Eu posso conhecer os moradores daqui e se não fosse pela arte, talvez eu nunca passaria por esse lugar. Então a arte me dá essa oportunidade de transgredir. É uma forma de se comunicar com o mundo, com as pessoas. É uma ação política também, né? É uma manifestação, um protesto, é uma poesia. Pelas brechas que as transformações ocorrem, né? Essa ideia de fissurar, de infiltrar, né? Existe esse movimento de artistas que se atraem, que começam a usar o espaço público, ou que começam a criar a partir do espaço público, por um chamado, quase por uma convocatória do espaço, por questões que o espaço demanda, sugere, provoca, instiga, e aí o artista responde. Mas tem também muitos artistas que se aproximam de questões pessoais, e a rua como esse lugar máximo de risco, de caos, de possibilidade do imprevisto, acaba sendo esse território ideal para as experimentações e para as necessidades daquele artista específico, né? Claro que entre eles existe uma gama infinita de possibilidades, né? E aí uma série de artistas, né? Uma série de movimentos em linguagens mais variadas possíveis nesse exercício de aproximação conflituosa entre arte e vida. Essa aproximação é uma aproximação arriscada e que flerta com outros campos de construção de conhecimento, né? Com outros campos do saber. Porque como se mistura na vida, né? É uma arte que está aí misturada com os outros saberes e uma arte que se questiona, inclusive, né? Ela dança o tempo todo, né? É, depende do olhar que você dá. O fluxo das pessoas ao atravessar uma faixa de trânsito é dança. Eu gosto de pensar assim como um grande organismo vivo, né? É, que esse corpo ele se relaciona com esses espaços, percebendo que esses espaços também pulsam, né? Que eles têm vida. É, mesmo sendo uma edificação aparentemente com concreto, mas ela tem uma vida, ela tem uma história ali, né? Ela tem uma energia que foi empregada tanto na construção quanto nas histórias que habitam aqueles lugares. Quando você está na rua, você tem um certo risco, né? O risco não o risco de algo que possa acontecer com você, não, mas o risco do inesperado mesmo, da coisa simples. De encontrar alguém que possa lhe trazer um assunto a partir daquilo que você está lançando, né? Um diálogo com alguém, uma chuva que pode cair. Esse lugar ele está vivo e como dialogar com a sua dança nesse lugar, né? De que forma você quer interferir, porque existem diversas formas, né? De interferir. Depende muito também do assunto que você quer tratar com relação àquele espaço, com as pessoas que transitam naquele espaço, com a arquitetura daquele espaço. Para os povos originários, a arte vida é completamente interligada, né? Você corta uma macaxeira, faz um cesto ali no pé, faz uma oca. Viver é cultura, né? Viver é arte, tudo é arte. Não sei, então, para mim está indivisível. As consequências da minha vida são filmes, são escritos, são coisas. Viva e faça cinema em todos os seus gestos diários. Quando eu estou aqui com você, eu estou fazendo cinema, filmando. Quando eu vou para a praia, eu estou fazendo cinema. Eu estou pensando em som, imagem, eu posso colocar isso no caderno, isso pode ser um filme. A estética, o belo, a arte, ela tem tudo para fazer uma grande contribuição, que são articular essas narrativas
diferentes, né? Essas narrativas que possam ser narrativas híbridas, né? Entre margem, periferia, centro, intelectuais, populares, né? Essa coisa, e deixar que a Alagoas fale, né? Eu acho que a Alagoas precisa falar. A cidade está sempre numa disputa entre dois polos específicos. Tem um polo que está se beneficiando do caminho que as coisas estão tomando e ele tenta garantir que as coisas permaneçam iguais. E existe um outro polo que vê possibilidades outras e que tenta fomentar que essas possibilidades floresçam. Na briga entre essas duas coisas, eu acho que tem por trás tem uma briga de saberes. Então, a ideia de cartografia afetiva, por exemplo, ou de deriva, são ideias de resistência. A ideia de zona autônoma temporária, por exemplo, são ideias de resistência, de brechas, de frestas, cujo objetivo é semear possibilidades de novas modos de vida que brotem. Isso, claro, que incomoda. Então, quando você começa a entender que a geografia, começa a disputar a ideia de geografia, a partir de uma cartografia afetiva, que nega a ideia de cidade dada e passa a olhar para a cidade como uma cidade a ser construída, uma cidade nossa, a ser mudada, mutável, com barreiras que, na verdade, são flexíveis e não fixas, você está pondo em questão também a possibilidade de apropriação desse território. A gente poderia estar olhando para qualquer outra cidade. Vamos colocar a cidade de Maceió como uma metáfora das cidades em crescimento. A gente pode, né, repensar, refletir sobre o que somos, como podemos conviver em harmonia e construir uma cidade melhor para seguir.